aí, galera assustada! Senhora Morte vem trazendo um vídeo cheio de fatos assustadores para vocês. Hoje eu falo sobre Rasputin, o Mago Negro. Considerado como um dos mais enigmáticos e assustadores personagens da pré-revolução russa, Grigori Efimovich Novik, mais conhecido como Rasputin, apelido recebido possivelmente em decorrência de suas práticas sexuais na adolescência, pois Rasputin significa depravado em russo. Rasputin nasceu em 1869 em um vilarejo na Sibéria. Filho de camponeses, ainda pequeno chamava a atenção dos moradores do povoado em que vivia, que o consideravam esquisito. Já outros acreditavam que ele tinha poderes sobrenaturais, pois quando chegava próximo das vacas, elas produziam mais leite. Aos 18 anos, ele foi a um monastério e conheceu a seita Kursti, misto de religião com erotismo. Essa seita pregava a prática dos piores pecados para salvar a alma. Ou seja, quem tivesse muitos pecados conseguiria a redenção máxima. Os cultos quase sempre acabavam em transes e orgias. Acredita-se que foi lá que ele desenvolveu um notável dom de magnetizar e hipnotizar as pessoas. Ao completar 19 anos, casou-se com Praskovia Dubrovina, com quem teve 3 filhos. Mas Rasputin tinha ambições maiores, vindo a peregrinar pela Grécia e por Jerusalém, desenvolvendo suas próprias doutrinas. Durante o final do século XIX e início do século XX, existia uma grande procura em São Petersburgo por experiências espirituais, através de magos, adivinhos e afins. Valendo-se disso, em 1903, Rasputin foi morar lá e não demorou muito. Sua fama de homem santo, adivinho e poderoso curandeiro se espalhou. Graças às suas boas relações, conseguiu se aproximar da elite do império. Em 1905, quem ocupava o trono russo era o czar Nicolau II da dinastia Romanov, que reinava absoluta há quase 300 anos. Casado com a alemã Alexandra Fedorova, eles tinham 5 filhos, 4 meninas e 1 menino. Alexis, o caçula, era o estimado herdeiro do trono. Mas por baixo dos panos, o casal escondia um terrível segredo de seus súditos. A criança nascera com hemofilia, uma doença onde o sangue não coagula. Há um século atrás, não havia tratamento para a doença e um simples acidente caseiro poderia causar a morte do menino. Desesperada, com medo de perder o filho, a cesarina ficou sabendo do poder de cura de Rasputin. Ela então o mandou chamar para uma audiência no palácio. Nesse mesmo dia, Alexis tem uma crise e sofre com dores agudas. Rasputin faz uma oração sobre o menino, que relaxou e dormiu tranquilo, acordando na manhã seguinte sem nenhuma dor. Provavelmente, ele usou seu dom hipnótico para atenuar o sofrimento do príncipe. Rasputin também era o único capaz de parar os sangramentos do menino cada vez que ele se machucava. Provavelmente, o poder de cura do místico estaria em sua habilidade em acalmar o príncipe, baixando sua pressão sanguínea e, consequentemente, os sangramentos do menino. Uma das possibilidades é que Rasputin fizesse uso da hipnose para isso. Mas não faltam rumores de que o bruxo empregava magia negra para tratar Alexei. A verdade é que esses acontecimentos deram esperança a Fedorova, que passou a acreditar que o homem podia operar milagres, ganhando com isso poder junto à família imperial.
Mas além de seus poderes sinistros, outro aspecto controverso sobre Rasputin era o fato dele afirmar que poderia livrar as mulheres de seus pecados e fazê-las encontrar a graça divina, bastando para isso que elas fizessem sexo com ele, independente de serem casadas ou não. E sabe-se que ao longo de sua vida não faltaram seguidoras. E justamente por esse seu comportamento devasso, seus hábitos extravagantes e sua suposta paranormalidade, além de sua origem pobre, muitos o odiavam. Logo, a libertinagem de Rasputin tornou-se um escândalo, existindo inclusive um boato de que ele e a Cesarina tinham um caso, o que causou um enorme dano à reputação de Fedorova, levando o nome dos Romanov à desonra. Um desenho mostrando seus supostos encontros amorosos começou a circular. Mas, na verdade, o interesse dele pela mulher nada mais era do que financeiro, pois como ela acreditava que, tendo esse homem por perto, a vida do jovem príncipe estaria salva, Fedorova não economizava com o místico. Mas, para quem se encontrava do lado de fora, a impressão que dava é que Rasputin mantinha a família imperial num estranho e hipnótico domínio. Em pouco tempo, a alta sociedade tomou ciência da importância do profeta junto à família imperial. Logo, clérigos, nobres, autoridades policiais, aventureiros, bajuladores e oportunistas de todos os calibres enfileiravam-se atrás do bruxo para conseguir algum favor real. Inclusive, muitos deles, que já conhecendo a fama de libertino do mago, ofereciam as próprias esposas em troca de benefícios. O fato é que o enorme império dos Romanov, o maior em extensão em toda a terra, passou a ser inteiramente regido por um bruxo. Até no parlamento russo, discutia-se o porquê dessa influência de Rasputin sobre os Romanov. Em 1914, a Europa é tomada por uma guerra brutal. A Rússia se alia à França e à Grã-Bretanha em luta contra o poderio militar alemão. No final de outubro de 1915, aproximadamente 1,5 milhão de soldados russos estavam mortos ou feridos. Rasputin, um homem supostamente comprometido com a paz, encoraja Nicolau II a retirar as tropas russas e considerar a paz com a Alemanha. É neste momento que o relacionamento do bruxo com a família real atrai a atenção do serviço secreto britânico. Dentro de sua base central, situada no Hotel Astoria, no centro de São Petersburgo, agentes britânicos encontravam-se cada vez mais ansiosos para avaliar a estabilidade de seus aliados russos. Esses agentes estavam cientes da influência de Rasputin em toda a Rússia e de que ele estava agindo de forma particular para um acordo de paz independente com os alemães. Mais do que nunca, a vida do místico corria perigo. No entanto, a história registra que foi o príncipe Félix Yusupov, filho de uma das famílias mais ricas da Rússia e educado em Oxford, que via Rasputin como obstáculo para a recuperação da Rússia na guerra, que descontente decide levar o envolvimento do bruxo com os negócios da Rússia a um fim. Os conspiradores imaginaram então um ardil. O príncipe Yusupov era casado com a sensual Irina Alexandrovna, uma das maiores beldades da corte. Rasputin a viu certa vez na ópera e encantou-se. Para atraí-la ao seu palácio, Yusupov prometeu que a apresentaria ao místico. Sem desconfiar que era uma armadilha, pois foram incontáveis as vezes que homens poderosos ofereceram-lhe as esposas em troca de benesses e cargos, Rasputin foi para o encontro. Mas escondido no segundo andar, estava um grupo de homens conspirando para matá-lo. Após consumir muito vinho,
misturado com cianureto em uma quantidade suficiente para matar 5 homens, o bruxo não mostrava qualquer sinal de envenenamento. Por volta das 3 horas da manhã, Yusupov, incomodado com o fato do veneno não surtir efeito, lhe deu um tiro no abdômen. Rasputin caiu no chão, e quando o príncipe vai confirmar se ele está morto, para sua surpresa, o bruxo abriu os olhos e saltou violentamente contra ele, tentando estrangulá-lo. Yusupov consegue se livrar e grita alertando os demais conjurados, que desceram do andar superior e passaram a espancá-lo brutalmente, com socos e pontapés. Eles amarraram suas mãos e então o agente britânico Oswald Renner deu um tiro a queima-roupa no meio de sua testa para ter certeza de que ele realmente estava morto. Dizem que antes de se livrarem do cadáver de Rasputin, os agressores lhe cortaram um pênis, que ficou um bom tempo desaparecido, reaparecendo em 1967 em poder de uma velhinha simpática de Paris, que o vendeu por 8 mil dólares a um colecionador russo. Hoje, o cajado de 40 centímetros em repouso de Rasputin encontra-se no Museu Erótico de São Petersburgo. Reza a lenda que basta olhá-lo para que problemas de impotência sejam curados. Depois disso, o enrolaram em um tapete e o jogaram no rio Neva, que estava parcialmente congelado. Talvez, na pressa, os conjurados esqueceram de pôr um peso nas pernas do mago e o cadáver emergiu 3 dias depois. O relatório da necrópsia apontou que Rasputin, surpreendentemente, ainda estava vivo quando seus assassinos se livraram dele e que provavelmente morreu afogado ou por hipotermia. Devido à linhagem nobre dos envolvidos no assassinato, Nicolau II resolveu apenas puni-los com desterros benignos. Porém, o estrago à imagem da monarquia foi irrecuperável. Outro fato curioso foi que dias antes do atentado, Rasputin teria dito ao czar que se ele viesse a morrer pelas mãos de desconhecidos, a dinastia Romanov continuaria governando a Rússia durante os próximos séculos. No entanto, caso ele fosse assassinado pelas mãos de conspiradores, o czar e sua família seriam mortos pelos russos em pouco tempo. Independente de que ele tenha adivinhado isso ou não, meses após sua morte, a dinastia dos Romanov foi derrubada na Rússia, iniciando a revolução que resultou na formação da União Soviética. No Natal de 1917, o czar e toda a sua família estavam presos, e apenas 15 meses depois da retirada do corpo de Rasputin das margens do Neva, Nicolau II, Alexandra Fedorova e todos os filhos foram assassinados na cidade de Ekaterimburgo por um comando de execução bolchevique. Relatos sobrenaturais afirmam que todos os fantasmas dos Romanov vagam pelas dependências do castelo de inverno em São Petersburgo. E quanto a Rasputin, teria ele de fato poderes sobrenaturais? Ou era um charlatão como tantos outros? Bem, o fim da dinastia Romanov teria sido uma profecia? Uma maldição jogada sobre a família imperial pelo bruxo? Ou uma sábia análise social por parte do esperto Rasputin?